Fala aí, galera! Um novo craft aconteceu hoje na cena de skins high tier de CSGO. Eu tinha que vir dar uma conferida. A gente vai ver aqui a skin dentro do CS. Manos, vocês não vão acreditar o que o cara craftou hoje, tá? Um dos maiores colecionadores de skins do CSGO. Dono dessa HAL com 4 by Powers. Dono de uma Karambit 387. E de diversas outras skins insanas, como por exemplo, essa K661. Minimal Wear Stash Track com 4 Titans. Estima-se que só esse skin dele aqui custe aí uns 2 milhões de reais. Tem vídeo completo no canal sobre o Lucas Usbus, o rei das Blue Gems, rei dos Titans. E ele fez um craft insano com uma skin do inventário dele. Na realidade, o Zippel, né, que é amigão dele, fez esse craft pra ele, envolvendo a Gangnir top 4 do mundo, que na realidade, quando ele comprou, era a top 1. E olha só o que, aplicaram nessa Gangnir. Se liga só, galera. É um adesivo que tá custando na casa de 18.500 dólares. Ou seja, cada um desses Vox tá custando pra gente aqui no Brasil 98.466 reais. Então só de adesivos temos 393 mil reais aplicados na Gangnir. Vamos conferir ela em game. Parem. Um sacrifício por skins caríssimos já não vale a pena. Agora temos o K-Drop. Boa! K-Drop. Skin caro é mais simples do que pensas. Apesar de não ser única no mundo, essa é a melhor, tá? Existia uma outra float 0.003, mas a que foi craftada hoje tem 3 zeros após o ponto. Se liguem só nessa belezinha dentro do CS. Tá doido, mano. Eu fiquei de cara. Uma combinação aqui que passa aí 450, quase 500 mil reais, já que estamos falando de uma Gangnir que não é o preço de mercado, né? Que seria perto aí dos 40 mil reais. Essa daqui pode custar até o dobro por se tratar de uma Gangnir top 4 com 3 zeros após o ponto. Cê é doido, mano. Cê é doido. Eu achei que o mercado de skins de Kato 2014 de adesivos estava um pouco frio e tal, mas com esse craft tá mais aquecido do que nunca. E, mano, eu tô de cara, na moral. Que combinação. Ação insana, se liguem só, todos os efeitos RGB aqui dessa Gangnir, mano, muito louca, sem palavras, dependendo do ângulo que a gente olha aqui, fica sensacional a cor dos 4 Vox, combinando aí com a cor da Gangnir. Caras, é um vídeo rápido hoje mesmo, só pra mostrar pra vocês esse craft que foi feito da noite pro dia. Eu achei um absurdo, mano, seria um pouco mais absurdo se ela fosse única no mundo, mas eu acho que não tem problema existirem duas, tá? Eu acho que não é algo que vai diminuir o valor, né, nem da primeira, nem da segunda. De qualquer forma, que craft insano. Deixa um like no vídeo se você gostou. Tô postando muitos vídeos aqui no canal pra vocês relacionado a skins de CSGO. Assiste também os últimos vídeos que eu postei, vai que você perdeu algum, tem muitos shorts também. E a gente se vê na próxima, galera. Um abraço, tchau, tchau.